Muito bom dia, meu terceiro ano, lindo, cheiroso, maravilhoso. Como é que vocês estão aqui, hein? Estamos de volta para mais uma aula de biologia e hoje a gente vai conversar sobre um negócio super massa. Ó, oh, Jack! Bom dia, Jack aí, Betânia! Como é que tá, meu povo? Como é que tá, Adriana? Bom dia, minha linda! Olha, gente, nosso sexto hoje vai ser com aula de. Evolution, evolução humana, é, é, a gente conhece aí, né, a evolução das espécies, a gente conhece as teorias sobre as evoluções, né, a evolução das espécies, a gente já compreendeu aqui que existe, né, as evidências dessa evolução, tá? Eu tô ótima, dona Adriana, eu estou maravilhosa. Cada vez melhor. A gente responde assim, né? Quando a pessoa fala assim, e como é que tá? A pessoa, minha irmã, tô aqui correndo. Olha, a pessoa já joga um balde de desânimo no outro. Quando a pessoa pergunta se a gente está bem, como é que você tá? Você diz logo assim, eu tô é cada vez melhor. <laughs> a pessoa já diz, eita! Que ninguém pode ver a gente, né? Super de cima. Professora, como é que tá? Olha, eu estou que se melhorar ninguém me aguenta. <laughs> não né, não? A gente faz é assim. Tá certo? Ai, ah, que coisa boa. A evolução humana é um assunto massa, é. E a gente para entender a evolução humana, a gente tem que entender também a evolução de um grupo, né? Muito importante, que é o grupo dos primatas do qual nós fazemos parte, tá certo? Então a gente tem aqui algumas confusões, a gente tem muita informação que inclusive já mudou muito esses estudos, esses estudos, essas evidências sobre a nossa evolução, né? E a gente vai dar esse rolé hoje a gente vai passear porque pelo que já se conhece dentro dessas situações tá certo então antes da gente começar eu já vou dar meu bom dia aqui para o meu povo de Colônia do Gurgueia pro povo que tá em Oeiras muito bom dia para quem tá em Queimada Nova para quem tá em Betânia do Piauí com o Jack quem mais tá aí Adriana qual é a tua cidade mesmo que eu esqueci Hã? Ah? <laughs> Certo, então vamos antes que a Adriana responda, né? Ela vai respondendo aí. A gente vai seguindo com os nossos slides, tá certo? Nossa aula hoje é com esse objeto de conhecimento: a origem do ser humano a evo, e a evolução cultural. E a gente vai falar de alguns processos de especiação também. Lembrando que essa especiação, opa, a turma que tá em Isaías Coelho, é isso mesmo, Adriana? Obrigada. É, os processos de especiação são justamente os que levam ao surgimento de novas espécies, não é isso, meu Brasil? Então, bora seguindo, que a nossa aula aqui é da bonitona. Ó. A bonitona não sou eu, não, é a biologia, eu sou a outra. <laughs> Comigo, Amanda Soares, tá certo? E aí a gente está terminando, né, galera? O mês de setembro, mais um mês vencido do ano de 2022. Vamos seguindo então. A gente tem aqui algumas perguntas para fazer, né? Antes da gente começar. Mas vamos lá. Nosso objetivo: vocês já conhecem, né? O nosso objeto de conhecimento, nossa temática, a origem do ser humano e a evolução cultural. Que a gente vai ver, cara, que tem um negócio aqui que é diferente na nossa espécie. Né? Alô, galera de Morro do Chapéu, como é que vocês estão? Bom dia, bem-vindos à nossa aula, tá certo? O objetivo da nossa aula de hoje é justamente conhecer esses mecanismos que regem o processo de especiação e as causas de ocorrência desse processo. Que foi que levou a surgir essas novas espécies, né? Então a gente vai aqui responder também várias questões. Lembra que a gente estava conversando de outra coisa, né, na aula passada? Quem lembra o que era o conteúdo da aula passada? Que inclusive senti saudades aqui da dona Raquel, da dona Joyce, fiquei sozinha aqui na quarta, no terceiro ano. Nós estamos finalizando o mês de setembro, onde a gente também trabalha, conhece né, as lutas da comunidade surda, os avanços que nós já tivemos. E se eu não me engano, hoje é o dia do intérprete, não é isso? Meus parabéns para a Raquel, para Joyce e para todos os nossos intérpretes aqui do canal Educação, né? O nosso diferencial aqui na inclusão. Né, com os nossos queridos e queridas, da intérpre... dos in... os intérpretes de Libras. Muito massa, inclusive eu acho incrível. Eu adoraria ter esta habilidade. Vou adquiri-la em breve. <laughs> tá certo? Professor, e o que foi na aula de quarto? Tu pensa que eu me lembro o que, é que a gente estava falando aqui na quarta-feira? Deixa eu pensar aqui, já já eu te digo. Eu estou aqui batendo o Tico no teco. Já eu falo. Vamos dar seguimento aqui, que é uma coisa vai já se ligar com a outra. Na nossa da teoria à prática, nós vamos ter resolução de questões objetivas e discursivas. Beleza? Já eu te juro que eu não lembro não. E a Adriana ainda faltou, agora lascou, eu não sei mais não. Perdi. Eliseu Martins, bom dia, meus amores. Está tudo bem por aí? Vamos começando então, né? Antes da gente começar, bora lá. Essa imagem aqui. Eu quero que vocês observem essa imagem. Ai! A gente vai botar essa imagem hoje no começo e no fim da aula para ver se alguma coisa mudou na nossa percepção, tá bom? <laughs> Eita, que tá difícil hoje, né? Vamos lá. Olhando essa imagem, eu quero que a gente já comece conversando aqui no nosso chat, como a gente sempre faz, né? Nossa aula aqui ela é muito melhor. Porque ela é participativa, porque vocês fazem parte, vocês são a principal parte da nossa aula, vocês são os principais atores desse momento. Então, me conta o que é que vocês entendem quando vocês observam essa imagem aqui que eu achei na net. O que é que vocês acham dessa imagem? Então, eu vou dar dois minutinhos para vocês descreverem ó, descreva suas percepções. Acerca da imagem abaixo. E aí, quando a gente fala assim, descreva suas percepções, gente, é para ficar à vontade para responder, para descrever mesmo, olha, professor, eu acho que essa imagem se refere a tal coisa, e acontece isso e isso, aquilo, sem medo de ser feliz, vamos tacar fogo nessa resposta aí, e coloca no chat sem julgamento, sem medo de estar tá errado. Nós estamos vendo uma imagem e analisando uma imagem, tá certo? Então é isso que a gente vai fazer. Arrasem bem aí e descrevam as percepções de vocês. Quem estão aí pelo IPTV, em Colônia do Gourguer, Eliseu Martins, né? Quem está em Morro do Chapéu, em Oeiras. Pode escolher algum representante né, da turma que queira colocar. Ah, ou então alguém que descreva no geral o que foi que a turma decidiu, né? E colocar a resposta no chat. Mas não deixem de fazer, tá certo? Descrevam as percepções de vocês acerca dessa imagem. Valendo três minutinhos, que é para pensar bem, com calma, e dar tempo de digitar aqui para o nosso chat. Valendo. E aí, meninas! E meninas, cadê esse negócio? A Adriana já disse assim, professora, apesar do homem evoluir fisicamente, as atitudes humanas ainda continuam distantes do ideal. Olha que interessante a percepção. né? Cadê, Jack, tua resposta? Cadê? Tururú, tururú. Não vi tua resposta, não, que Não apareceu, não. Tá aparecendo só quando você corrige a palavra existiu, mas não tem a tua resposta, se você puder colocar de novo, né? Então é muito comum quando a gente fala de evolução humana, né, a evolução da nossa espécie que hoje a gente é chamada de Homo sapiens, não é isso? Então quando a gente fala de evolução humana, é muito comum a gente ver essa imagem, né? Um macaquinho, um macaquinho mais, né, andando assim mais curvadinho. Olha aí, a pessoa imitando o um macaco. A começou foi ser da marmota hoje. Aí depois ele vai <laughs> ele vai ficando, né? mais em pezinho, conquistando aí o bipedalismo, né, que é andar com os dois pezinhos, né? Não somos mais quadrúpedes, agora somos bípedes, e aí aparece, né, mais um macaquinho, aí aparece um ser que já parece um ser humano, só que ele tá com ferramentas, vestimentas, né, bem diferentes do que é utilizado hoje. Então certamente isso aqui é uma imagem que envolve o que o tempo. Então a gente vem do mais remoto para o mais atual, né? Certo? E aí esse humano ele vai evoluindo, né? Então quando a gente vê essa imagem, a primeira impressão que dá é que a gente evoluiu dos macacos, que nós viemos dos macacos. E aí eu quero saber se você concorda que a gente evoluiu dos macacos, dos macacos que a gente conhece hoje, né? Os chimpanzés, os orangotangos e tantos outros outros macacos que existe uma diversidade danada, né? De macacos, a gente tem aqui só na nossa região, tem a guariba, tem o macaco-prego, tem o sonho que é a cor mais fofa, meus Jesus pois é. Então, será se foi assim, dessa forma linear, que aconteceu essa evolução? Como já foi isso, professor? Porque do macaco para uma pessoa tem um monte de diferença, ó. Bem, existem algumas diferenças, porém a gente concorda, né? A gente observa que nessas diferenças físicas, morfológicas, que nem são tão grandes assim, a gente tem a questão genética, né? E estudos apontam, galera, vocês acreditam que nós temos 99% de similaridade com o DNA, né, com o conjunto gênico de algumas espécies de macacos, isso não quer dizer que nós não evo... que nós evoluímos diretamente dos macacos, mas que para esse grupo, né, nós temos ancestrais em comum. Tá bom? Não apareceu de novo, Jack? Talvez você esteja digitando alguma coisa que esteja ficando bloqueado para visualização da gente aqui. Tá? não apareceu não a resposta hum, veja aí o que é que houve tá certo então quando a gente vê isso aí o interessante dessa imagem para mim é isso bem aqui porque até esse ponto aqui, a gente já conhecia né, imagens parecidas. Mas apareceu um cidadão sentadinho, igual o Daniel está ali, mas a Ju, no computador. Isso faz parte da nossa evolução? Porque a gente entende né, desse conteúdo, dessa temática de evolução, todos os aspectos biológicos da coisa. Né? E na aula de hoje, a gente vai compreender que... Além dos aspectos biológicos, genéticos, né? A gente também tem como uma forma importante de evoluir a humanidade uma coisa chamada de cultura. A cultura influencia tanto a evolução humana quanto os fatores biológicos. Isso para mim é uma novidade, porque apesar da gente sempre, eu sempre pensei nisso, né? Enquanto uma pessoa que é das áreas das ciências biológicas, eu sempre fiquei me ligando nessas coisas. Sabe o que é que me, me, me deixava pensando nessa história da evolução? Eu olhava, né? A gente que anda muito de ônibus, que já viajou, que rodava na cidade de ônibus, eu olhava muito as construções, as casas, as edificações, né? E uma vez eu fiquei viajando mesmo assim, pensando como que a gente diferenciou, né? como que a gente mudou o nosso, as nossas habitações. Antigamente, né, nesse passado mais remoto que a gente interagia de uma forma diferente com a natureza, as habitações eram distintas. E hoje a gente tem uma forma né, de fazer casas, moradias, muito doida. Muito diferente, né? Então a gente eu, eu ficava pensando nisso, mas só um dia desse que eu tive contato com artigos mesmo com a ciência indicando e comprovando que a cultura influencia a evolução humana até mais do que as questões biológicas. <laughs> Agora é que o negócio fica bom. Por quê? Como é que é isso? Como é que isso é tão empolgante, professora? Por que é que você se entusiasma com a coisa dessas? Porque a gente vê, gente, as, os paradigmas mudando. A gente vê, a gente vê, né? Que Acontecem coisas e que as tecnologias, os estudos e a ciência vão trazer as evidências dos fatos, do que acontece de verdade, né? Ok, apareceu só um pedaço da sua resposta, Jack. Apareceu só, acho que a segunda parte, dizendo assim, ó. Porém, a Bíblia relata o contrário: que a espécie humana já existia desde lá, né? Pronto, peraí, deixa eu ver se apareceu. Não, só apareceu esse pedaço. Porém, a Bíblia relata o contrário, que a espécie humana já existiu desde o livro lá, o Gênesis. Beleza, eu estendi essa segunda parte, Jack. Mas aqui é aquela história, né? A gente, quando fala de evolução, de evidências, nós estamos trabalhando com as evidências científicas. Aqui, em nenhum momento, a gente está proporcionando um contraponto com as observações, com as percepções que envolvem as religiões. Tá certo? Ok, tá certo. Então a gente não está fazendo essa comparação, ah, a ciência está certa, a religião tal está errada, não. Mas a gente está colocando aqui, né, as evidências científicas, o que é que já foi encontrado que comprovam, que apontam, né, que dão esse direcionamento para a gente entender a evolução como algo que de fato aconteceu. E acontece, tá certo, gente? Então vamos seguindo. E vocês, pessoal, fiquem à vontade para comentar, para concordar, para discordar, para trazer, né, comentários. Mesmo o Jack tá tentando aqui fazer os comentários dele, mas não tá aparecendo tudo, só apareceu um pedaço. Eu sei que você sabe, meu amor, mas é importante que a gente repita para a gente não ficar mal compreendida, né? Então a gente está falando aqui de ciência. E ciência é massa, vocês. Sabe disso, então olha só essa notícia lá da BBC News né? Brasil. Ok, então olha só, presta atenção. Aí a teoria da evolução. Por que é errado dizer que viemos dos macacos? E outras quatro questões sobre nossa origem. Então, quando a gente fala, vocês sabem que. Olha que imagem que eu achei massa uma colagem, né? Uma colagem digital que pegou aí. Arte, gente, eu adoro arte. Pegou aí a, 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 o perfil, né? A imagem do perfil de Charles Darwin, meu avô, E aí fez uma montagem aí com o crânio, achei interessante. Então a notícia diz assim: tudo bem, Jack, eu compreendi que tinha algo antes e que você estava fazendo um contraponto na sua resposta, tá bom? Vamos lá, os homens modernos da espécie Homo sapiens não evoluíram dos macacos, mas compartilham de um ancestral comum com eles. Um erro muito comum é pensar que viemos dos macacos. Ora, se a gente tivesse vindo dos macacos, por é que ainda tem macaco? Não era para tudo ter virado gente? Mas que marmota! Não é bem assim, né? Esse erro faz com que muita gente negue a teoria da evolução. Afirmou a BBC News Mundo o paleoantropólogo espanhol José Maria Bermúdez de Castro. Então, esse cidadão foi quem disse isso aqui. Então, é melhor afirmar que somos mais uma espécie da ordem dos primatas. Que será essa ordem? Reino, filo, classe, ordem. Os primatas estão aqui. Aí a gente vai ter dentro dessa ordem diferentes famílias que vão ter vários gêneros que vão ter diferentes espécies, né? Então, a ordem dos primatas dentro da nossa classificação biológica nós estamos aqui também. Tá bom? Só que nós vamos seguindo para ser uma única espécie do nosso gênero Homo hoje. Mas já existiram outras espécies. A gente vai conhecer também hoje. Então, essa linhagem né, de primatas começa sua história evolutiva há cerca de 7 milhões de anos. Naquela época, o um ancestral comum com os chimpanzés divergiu em duas linhagens diferentes. Provavelmente por razões climáticas. Vocês sempre vão ver, gente, que o clima, meus amores, é uma das principais molas propulsoras. O clima, na verdade, é a principal razão da mudança da biodiversidade no nosso planeta. As questões climáticas têm. Completa relação com as espécies que existem no, no planeta naquele momento, né? Então, quando você altera o clima, você altera toda a biodiversidade às vezes, não só a biodiversidade, mas outros aspectos físicos, né? Do nosso planeta, a própria estrutura, a dimensão dos continentes, a altura dos oceanos, o nível dos oceanos, tudo isso tem relação com as questões climáticas, tá certo? Então, a linhagem que deu origem aos chimpanzés permaneceu no oeste da África. A linhagem que acabou dando origem à humanidade atual evoluiu no sul e no leste da África. E essa linhagem também ela era Migrou nela, foi passeando, zanzando, como dizem piauíês, por aí. Então, olha só como é interessante a gente observar. Nós temos a parte, nós fazemos parte da ordem dos primatas, mas existem linhagens, né? Que vieram se divergindo, e aí a gente teve a origem, né? Provavelmente de um ancestral comum, né? Então, a gente vê essas diferenças. Então, para a gente conhecer um pouco melhor a evolução humana, a gente precisa também conhecer um pouco da evolução dos primatas, dos outros primatas, né? Dos macaquinhos. Olha que coisinhas mais fofas, gente. Ah, não! Olha essa mãozinha, como parece, né? A gente fica impressionado até hoje. Como que parece mesmo. Nós somos, nós temos características muito semelhantes. Uma mão dessa não parece uma mão humana. <laughs> é interessantíssimo. Olha, a orelhinha é quase do tamanho da minha, ó. Eu fico escondendo minha orelha com o cabelo, mas ela é bem grandona. Parece o Dumbo. Eu adoro ela. Não tenho raiva dela, não, eu prometo. É sério. Eu adoro minhas orelhinhas grandinhas. É bom que eu escuto tudo, até o que eu não devia. Eu tô por dentro de tudo, eu estou sabendo tudo, porque eu tenho captadores de sons. Absurdamente enormes, né? <laughs> tá bom, gente. Então, vamos ver aqui algumas das semelhanças, né? E como se dá a evolução desses primatas. Então, na nossa aula de hoje, nós vamos estudar essa evolução e compreender essas bases da evolução humana. Então, vocês vão observar aqui nessa linha do tempo, né? Que no miolo, no centro, nós temos aqui a formação. Do nosso planeta há cerca de 4,6 bilhões de anos. Então, algumas coisas foram acontecendo desse período até hoje, né? Mudanças, geralmente mudanças bem drásticas, né? Ou do clima, ou de algum cataclisma, algum, algum problema muito grande, né? De ordem ambiental, ou enfim, um monte de situação. Que fez com que houvessem diferenças e mudanças. Então, quando a gente vê essa linha do tempo, a gente vai começar a observar aqui que houve a formação do planeta Terra 4,6 bilhões de anos. E aqui é o tempo passando há 3,8 bilhões de anos, por aí, aproximadamente, foram formadas as rochas mais antigas. Estão vendo bem aqui, né? Nesse cantinho. Então, essas rochas mais antigas, elas só foram possíveis de ser formadas porque a Terra já estava num processo de resfriamento. Então, daqui para cá, ó, cerca de 2,7 bilhões de anos, o que é que a gente já tinha? Uma superfície menos quente, mas ainda era bem quente, acúmulo de água no estado líquido, a formação de uma atmosfera e aí com essas condições, a gente tem aqui o surgimento das primeiras formas de vida. A gente já estudou isso, então eu vou seguindo, tá certo? Essas primeiras formas de vida, né, começam a aparecer aqui e vai passando, se diferenciando, interagindo, começam a surgir aqui as primeiras algas e bactérias. Olha só. Lembro que a gente já estudou o grupo, né, o Reino Monera, a gente já estudou o reino protista. Então, a gente tem aqui ó, cerca de um bilhão de ano, anos, né? 600 milhões de anos. Aí, bem que já começa outra era. Toda essa era que está em laranja até o surgimento das algas e bactérias, é um período que a gente chama de pré-cambriano. Né? Depois começa a era paleozoica. Aqui, meus amores, na Paleozoica, a gente começa a ter alguns protozoários e esponjas. Esponjas é um grupo animal, tá certo? Lá o Bob Esponja é, é. o Bob Esponja é um tipo de animal. Tá certo? Então ele tá aqui, ó, nesse grupo que surgiu muito tempo atrás. Os primeiros artrópodes, lá os trilobitas, tem muito fóssil de trilobita, né? Tudo isso no período pré-cambriano, ou oh, desculpa, na era paleozoica. Aí começam a surgir as rochas sedimentares mais antigas, né? E aí, com o surgimento delas, né? Que são nesses sedimentos que hoje a gente encontra, inclusive, vários fósseis, ó. <laughs> é massa! Começam a surgir aqui há 500 milhões de anos atrás, ainda na era paleozoica, os primeiros peixes. Há 420 milhões de anos atrás, as primeiras plantas terrestres. Depois, os anfíbios. Vejam que saímos da água aqui e agora já tem planta. Né? Então, a gente já tem seres terrestres. Anfíbios, que estão tanto na água quanto na terra, até hoje eles precisam de água para se reproduzir, né? Então, estão aqui os anfíbios, há cerca entre 400 e 350 milhões de anos, os ancestrais, né? Insetos, répteis, esses aqui dominando aí o ambiente terrestre, né? E aqui na era Mesozoica, a gente vê a chegada, né? Das, das plantas de sementes, né, as angiospermas, a formação do petróleo e do gás, ou seja, dos combustíveis fósseis, que se formaram por milhões de anos a partir dessas rochas aqui até chegar aqui. Ó. Já é uma nova era, tá certo? A gente vê o surgimento das aves, plantas com flores. Os últimos dinossauros existiram aqui, né? Há cerca de 65 milhões de anos surgiram o pico, por exemplo, do Himalaia e outras montanhas rochosas, né? E aqui a gente começa a megafauna na era Cenozoica. Isso aqui, gente, os mamíferos gigantes, os équipos, né? Esses seres aqui, eles também viveram no nosso estado, né? No nosso estado do Piauí, a gente tem lá no Museu da Natureza Lá em Coronel José Dias, dentro do Parque né, Nacional da Serra da Capivara, tem contando a história da vida de uma forma linda demais. Então, a gente vê lá, inclusive, os fósseis, né, os fósseis dessa megafauna, a gente vê os restos, né, os resíduos. Os ossos gigantescos, minha gente, tem o osso da bacia de um bicho lá que tem quase assim, um metro e meio de tamanho, é gigantesco mesmo. Então, quando a gente fala de megafauna, ela existiu como a preguiça gigante, né? que é um dos exemplos de seres que existiram aqui no nosso território da megafauna. E aqui, olha só, onde é que tá o surgimento dos primatas, ó? Há cerca de 36 milhões de anos começam a surgir aqui os macacos, tá vendo? Ainda na era cenozoica, tá? Aí começam a surgir modificações ainda, né, na estrutura do nosso planetinho, os alpes, os pastos, né, as graminhas. E aqui, cerca de 2 milhões de anos atrás, né, com a formação... Dos grandions, as, as idades glaciais, a gente vê aqui que essa era aqui, a cenozoica, que é o quaternário, é a mais recente, né? Então, se a gente for pegar da história da Terra lá do começo, de 4,6 bilhões de anos para cá, a gente chegou um dia desse aqui, nós humanos, nós somos os últimos a chegar, e pelo que a gente está vendo, não vamos ser os primeiros a sair, porque a gente está destroçando com tudo, né, meu Brasil? Né? Então, ó, professora, no caso, qual seria a ligação dos fósseis com a evolução dos seres humanos? É por conta que esses seres vieram antes? Sim, o estudo dos fósseis, Jack, olha só, ele auxilia a gente nessa compreensão. Por quê? A gente está vendo aqui que houve o surgimento dessas rochas sedimentares, né? Está vendo aqui nessa faixinha amarela mais à esquerda, né? Essas rochas sedimentares. A partir disso, todos os seres vivos que morriam, todos não, mas alguns que morriam a aconteciam algumas situações que permitiam que o corpo deles fosse, né, é, preservado de alguma forma. Fóssil não é só o pedaço do osso ou a carcaça, não do bicho, não. Existem registros, né, que são, por exemplo, uma pegada. Né, ficou uma pegada, como a gente vai ver, de um Ficou uma pegada numa rocha, que no tempo era lama. E aí, essa pegada se fossilizou, virou pedra, como a gente diz. Né? Então, existem esses registros, e isso tem relação com a humanidade. Por quê? Porque são esses fósseis que mostram, que representam e apresentam. Como eram os seres vivos daquele momento, daquele período de tempo. Já que hoje nós temos tecnologias, né, Jack, para datar esses fósseis. A gente tem, por exemplo, o carbono 14, que diz quantos mil anos, quantos mil anos tem aquele fóssil. Né? E outras tecnologias são utilizadas. Eu vi um dia desse no um documentário na Netflix. O segredo de Chacar, Shankar, é uma coisa assim. É no Egito essa cidade. E lá tem uns sítios né, arqueológicos impressionantes, enormes, eles acham muitas coisas. E nessa cidade, nesse sítio, né, estavam rolando algumas escavações e eles estavam encontrando, galera, sabe o quê? Eles estavam encontrando um monte de múmia de gatos múmias gatinhos mumificados. E eles, quando eles pegavam essas múmias, né, tanto de gatos quanto de pessoas, né, eles encontravam dentro lá desses, desses sítios arqueológicos, eles faziam ressonância magnética. Eles faziam tomografia, coisas incríveis, né, que a gente usa hoje no diagnóstico de doenças, a gente usa hoje na compreensão do nosso corpo, né, da parte de dentro do nosso corpo, né, e eles usam, é, um, é uma tecnologia utilizada em fósseis. Né, então você pega as múmias, né, que são diferentes de fósseis, mas a gente consegue fazer estudos até de DNA. Com, regidos, né, com restos de animais. É bem interessante. E isso, o fóssil vai ser também aquela impressão, né? O animal morreu e ficou desenhado ali na pedra. Isso acontece com vegetais, com sementes, com conchas, tudo isso pegadas, como eu já disse. Então é incrível, né? Será que -se, através da tecnologia seria possível fazer reviver algum desses? Sim, Jack. Inclusive, estão querendo fazer, sabe o quê? Pegar esse mamutinho aqui e fazer uma transgenia. Vão misturar o DNA do mamute com o do elefante e vão trazer de volta esse animal. Agora eu fico me perguntando: para que, meu Brasil, um bicho desse tamanho? né? É, ele, o mamute, ele é muito maior que o elefante, bem perguntado aqui pela nossa intérprete, a Joyce. Ele é bem maior que o elefante. E aí, é, fazer essa transgenia, né, misturar o material genético dos dois vai fazer com que ele tenha características né, lógico, do elefante, vai ter um, uma quantidade menor de pelos, porque o mamute era bem peludão, porque ele viveu na era glacial, né, numa era que tinha muito gelo. O, elef, o, o elefante não, o elefante já vive nessa Havanas, né, nas regiões africanas bem quentes. Então vão fazer essa transgenia e vão trazer de volta os mamutes. Eita, Josh, essa eu quero ver, hein? O que é que vai dar isso? Tá? Então, pode sim, aquela tecnologia lá do Jurassic Park que a gente assistiu, onde pegavam, né? Olha que inteligente! Pegavam no âmbar daquela árvore, aquela seiva, né? Claro que vai acontecer algum problema, viu, Jack? Tu está dizendo assim, eu espero que não tenha nenhum problema. Pois pode esperar deitado, porque vai dar problema aí. Se imagina, é um impacto muito grande você trazer de volta um animal de grande porte para liberar na natureza. É um absurdo. Não, o mamute não é da mesma altura que o elefante, não. Ele é muito maior. Então, olha só, e o, e o elefante é gigante, né? É um dos poucos representantes da megafauna, né? o resíduo da megafauna. Outros eles ficaram bem menores, né? Como as preguiças que nós temos hoje. Tu imagina uma preguiça gigante, da altura do, acho que sei lá, uns 3 metros de altura, 2 metros de altura. É muito grande, né? Uma preguiça, Tava, tá, Já pensou? Então, várias espécies e a gente tem tecnologia assim. Lá no Jurassic Park, eles pegavam no âmbar um inseto que tinha sugado o sangue de um bicho, pegavam o DNA deles e faziam isso. Pois a gente já faz, né? A ciência já faz essas marmotas bem aí. Eita, professora, não que será que vai dar? Pô, vamos ver se vocês estão ligados mesmo. Bora de quiz, bora de quiz, bora de quiz. Imagina se trouxesse o tiranossauro, pra quê? Deus me livre. Não, predador feroz, e ser seu um impacto danado. Onde é que vai deixar esse bicho? Para ficar preso? Né? Tem que pensar tudo isso. Primeira questão de hoje. Presta atenção! Qual das alternativas abaixo representa corretamente o primeiro grupo a conquistar definitivamente o ambiente terrestre? Hã? Um minutinho na tela valendo! Ok, e aí cadê a letra C foram os répteis, sim, verdade. Eles vieram bem antes dos mamíferos, das aves, depois dos peixes e anfíbios, não é isso? Então tem uma sequência, né? C de correto, de caramba, vocês acertaram, <laughs> isso, vieram antes dos bambis. oi Antônio, o Antônio fica aí assistindo nossa aula, ele só aparece na hora das respostas, tá certo, um cheiro querido, você tá bem? Então vamos lá, seguindo, viu pessoal, a gente vai conversando, olha meu tesouro do céu, olha essa tatagurinha, não é nem tartaruginha, é tatagurinha, não é fofa? Né? então os répteis né apresentando aí essa tartaruga uma tartaruga marinha né um ouvi saindo do seu ovinho. répteis mais um dois minutos valendo Ok, vamos ver o que é que tem nisso aqui. Essa daqui já foi mais profunda, né? Só pra gente relembrar bem aqui, porque antes o Jack tinha perguntado pra mim qual era o conteúdo da quarta e eu falei, esqueci, eu esqueci. Mas, Jack, minha memória, ela é péssima pra algumas coisas, mas para outras ela é maravilhosa. E aí, eu me lembrei que eu falei da transgenia, né? Pra refazer o mamute. O mamute pequenino queria voar. <laughs> Eita, música besta. Ó... A aula passada, a gente estava falando justamente de engenharia genética. E quando eu falei da transgenia, né, de pegar o gene do mamute com o do elefante, eu me lembrei que foi essa a temática da aula passada. A gente estava falando de engenharia genética, de algumas técnicas, tá bom? Então, olha só: animais desenvolveram anexos embrionários que. Fala, professora, cadê o negócio? Tá aqui, mulher. Anexos embrionários que realiza... realizam várias funções aquele que protege o embrião contra o dessecamento, é o qual é qual é o ânion. Inclusive quando a mulher, né? Nós temos o líquido amniótico, lembra? Então, não vi a aula de casa, mas essa questão na é da aula de quarta não. Essa daqui foi uma questão extra para vocês. Então vamos seguindo, né? Trazendo aqui, ó. Temos aqui um ovo com a sua casca, né? a gente tem dentro desse ovinho esses o embrião aqui em rosa e ele é revestido por esse amniu que é esse fluido né que protege o embrião do ressecamento tá do dessecamento isso é uma das adaptações que alguns seres vivos desenvolveram para conquistar o ambiente terrestre, tá certo? Então, para sair da água e ir para a terra, meus amores, várias adaptações tiveram que acontecer para que os seres tolerassem esse novo ambiente. Então, para que, é que serve aqui cada uma dessas coisas, né? Esse saco vitelino vai conter os nutrientes para esse embrião. O córion vai fazer as trocas gasosas até porque a casca, né, desses ovos ela é porosa. Então o córion vai auxiliar nessas trocas gasosas. A gente tem aqui o âmino, né? Que também, além de outras coisas, vai evitar choques mecânicos, por isso que tem esse fluido todo protegendo. Então, se bater, bate, mas não ataca diretamente o embrião, ele está protegido, né? E o antalo, o alantoide, desculpa, ele é antaloide, meu Deus. O alantoide, ele vai ter a função de armazenar as excretas, tá certo? E isso também, como eu já disse, tá certo, Jack? Ele tem uma função, tem funções que têm relação com o desbravamento, né? Com a chegada desses seres vivos no ambiente terrestre, tá certo? Então, olha só. Olha aí dentro dessas linhas evolutivas, né? Esse peixe fora d'água. Nós temos os peixes pulmonados, os anfíbios, que até hoje existem, né? Claro que existiram outros muito antes. Esses anfíbios, eles até hoje precisam de muita água, principalmente porque, porque seus filhotes, os seus girinos, né? Os filhotes dos anfíbios, eles vão precisar desse ambiente para se desenvolverem e só depois eles vão eles vão chegar nesse ambiente terrestre. Então os embriões, né? os filhotes dos girinos, os dos anfíbios, eles vão estar em ambiente aquático ainda. Então, eles ainda dependem da água. Daqui para trás, todo mundo ainda tem um envolvimento profundo com água. Todos os demais precisam, lógico, de água, inclusive outras adaptações, como manter a temperatura do corpo constante, adaptações como a quantidade de água no corpo, a necessidade de beber água né? para manter o corpo hidratado, tudo isso é adaptação, porque esses seres saíram do ambiente aquático e conquistaram o ambiente terrestre. Então, vem aqui os répteis, os mamíferos os primatas arborícolas, olha aqui onde é que começa, né? Essa no, esse nosso grupo dos primatas, né? Dentro dos mamíferos temos os primatas arborícolas, os terrestres, como nós, e depois chega e por último a nossa espécie que é a espécie humana. Então vamos lá. Só acredita em evolução no dia que vê um peixe andando. Tu já viu um peixe andando, Jack? Já viu um peixe andando, Adriana? Antônio? Pessoal de Eliseu Martins ah, já viram um peixe andando? Pois deixa eu mostrar aqui para vocês um negócio de seis professora, pelo amor de Deus. Olha esse peixinho aí. <laughs> ele consegue, né? Ele tem nadadeiras que tem uma certa é, mobilidade fora da água. Então ele já vi até na televisão. Eu esqueci o nome desse peixinho, né? Peixe voando eu já vi, então o peixe andando é besteira, né? Então eles conseguem se locomover de uma forma interessante fora da água, né? Mas é lógico que ele sendo um peixe, ele não pode passar muito tempo, né, fora desse seu hábitat, tá certo? Vamos seguindo agora falando um pouco sobre os primatas. Quem são esses primatas, né? Essa ordem. Então a gente tem uma classe que é a classe mamália, Reino animalia, filo cordata, classe mamália, ordem primata. Aí vem as famílias, os gêneros e as espécies. Na ordem primata, nós temos aqui toda essa galera aqui, ó, Os loris, os lemures lá do Rei de Júlia, lembra do Madagascar? Os tárcios, né? Os grandes primatas e os macacos do novo mundo e do velho mundo. Então a gente tem nessa ordem várias, tem uma diversidade muito grande, né? E existem também as evidências de proximidades. É, como é que eu posso dizer? Tem uma proximidade parental, né? Evolutiva entre alguns e inclusive uns mais com a gente, que é humano. Tá? Então, olha, meu Deus, que coisinhas fofas! Os Lores, os lêmores. Os tarsios, tem um vídeo bem legal na internet que tem um som que faz assim, ó. Vai aumentando. E esse bichinho aqui, ó. Esse Tarsio, ele vai abrindo assim o olho. De uma vez. Ele fica com o olho bem arregaladão fica de olho, eu vou achar esse gueve, então ele tem esse olhão bem grande, né? Então olha só, os táxis trazendo aí esses exemplos, um dos exemplos, né, de seres da ordem primata, os grandes primatas como essa coisa fofa aqui que são os gorilas, os macacos do Novo Mundo, esses que a gente conhece, tem mais proximidade aqui um exemplo, o um mico-leão dourado né? Aí a gente tem vários outros aqui na nossa biodiversidade. A gente tem macacaranha, tem macaco-prego, tem vários outros macaquinhos são chamados de macacos do Novo Mundo, esse grupo que tem inclusive indivíduos né de menor porte, porque um gorila, ele também é muito grande, né? Ainda. Então, olha só. E aí a gente tem os macacos do Velho Mundo, né? A gente vai conhecer todos eles agora. Então, os primeiros primatas, né? Quando foram que surgiram esses primeiros primatas? Há cerca de 65 milhões de anos, né? Então, eles estavam, né, numa, é, é, numa situação de aparecer com as, o surgimento e o advento também dessas florestas, né? a temperatura do planeta estava diferente, já tinha outros tantos seres, né? outra biodiversidade in incrível, gigantesca, que inclusive quase não tem mais absolutamente nada dessa ocasião. Para vocês verem né? o tanto que a biodiversidade do nosso planeta já mudou. Então, a gente não encontra mais alguns dos representantes. Então, a gente vê aqui, por exemplo, ó, o Purgatório Zúnio, que é esse indivíduo aqui. Tá? Ele era um indivíduo arborícola, ele vivia em árvores e ele era herbívoro. Né? A alimentação dele era a base de plantas, ele não comia Outras coisas, né? Então, o planeta, ele estava saindo de uma era glacial, a gente estava ali descongelando o planeta Terra, né? Então, a temperatura do planeta estava aumentando de novo, estava sendo aquecido de novo, né? Se a gente está saindo de uma era glacial, a temperatura do planeta estava aumentando novamente. Tá? E aí, a gente tem aquelas seleções né, de características vantajosas para a vida nas copas das árvores. Outra interessante informação sobre os seres arborícolas né, é que viver na copa das árvores e no chão só de vez em quando também trazia uma vantagem por conta dos predadores. Né? Então, eles conseguiam fugir melhor de alguns predadores por conta da, do hábitat. Ao invés de ficar descendo no chão, onde tinham vários predadores, eles frequentavam aqui a copa das árvores, né? Eles não ficavam descendo. Desceu é problema, vem um bicho e come. Então viver na copa das árvores também é uma estratégia de sobrevivência, né? E aí vieram, né, desses procímios primitivos duas linhagens, tá bom? A linhagem dos procímios e dos antropóides. Antro tem a ver com humano, né? Então, ele já tem um parentesco maior e também mais características que se assemelham aos humanos. Então, esses prossímios primitivos estão aqui, ó, nessa primeira linhagem, seguindo para. Espera bem, deixa eu melhorar essa bagunça que eu fiz. Seguindo para. O grupo dos lemures, dos lores e dos tásios, né? E aqui a gente tem os antropóides, né? os macacos do novo mundo, os, os, os macacos do velho mundo, os gibões, os urangutangos, os gorilas, os chimpanzés e os seres humanos. Observando isso aqui, vocês conseguem dizer quem é mais próximo em parentesco e quem é mais afastado em parentesco, hein? Observando essa imagem, isso aqui é quase que um cladograma, né? A gente observa que eu tenho aqui um ancestral comum. E aí, por especiação, alguns vieram por esse caminho, aqui aconteceu algum evento que fez surgir essas três diferentes. Grupos, né? E aqui do mesmo jeito, esses macacos aqui, eles estão um pouco mais distanciados evolutivamente. E esses aqui são os mais próximos, né? Vejam que eles vêm de um mesmo tronco. Aqui algum evento que deu a diferenciação, a especiação para o grupo dos gorilas. E aqui um evento que divergiu, que separou os chimpanzés dos seres humanos. Então, bem aqui, certamente a gente tem um elo. Um ancestral que gente chama de elo, né? Que é o que faz a ligação entre esses graus de parentescos, né? Então, professora, a senhora acha que eu estava brincando quando eu disse que eu tinha visto o peixe voando? Não, eu não acho, não. Eu tenho certeza que você viu, porque eu também já vi esses peixes. <laughs> tá bom, Jack? Então o planeta já foi habitado por muitos seres. E só para finalizar a aula com esse comentário aqui do nosso querido aluno, Jack. Tantos seres que hoje a gente não tem nenhum por cento da biodiversidade que já existiu em todas as eras do nosso planeta. Então, hoje não resta nenhum por cento dela, para você ver o tanto de seres vivos que já existiram. Né? Então, hoje tem muito bicho, muita planta, muitos micro-organismos, mas isso não é nenhum por cento do que já existiu aqui. Será se já rolou diversidade nessa terra? Então a gente segue no próximo encontro, pega uma água e volta já, tá bom? Até mais.